Fala pessoal, aqui é o Fábio da Boson Treinamentos e neste vídeo vamos falar sobre o comando printf no Linux, um comando que é utilizado para formatar a saída exibida no terminal e muito utilizado dentro de scripts do Shell para esse fim. Então, é uma ferramenta built-in interna do Linux que está disponível para o Shell Bash e outros shells, como o ZSH, o KSH e outros, para formatar saídas de texto. Como que é a sintaxe do printf? É printf, formato e argumentos. Formato é uma string específica que vai especificar como é que os dados vão ser exibidos. E os argumentos são os dados em si, são as informações que a gente quer formatar e exibir na saída do terminal do console. Tá? No formato a gente vai ter caracteres de escape, especificação de conversão, flags e outros tipos de formatações para descrever o formato de saída. Os argumentos, eles são os dados que são exibidos na saída em si. Vamos ver esse primeiro exemplo aqui, então. Nesse exemplo aqui, a gente vai exibir essa mensagem dia da semana e horário no terminal, passando como argumentos um dia da semana, no caso sábado, e o horário 11 horas da manhã. Então, como é que vai ficar? Vai ficar assim. Eu vou fazer direto aqui no terminal primeiro, printf, depois no finalzinho a gente faz um scriptzinho com um exemplo também. Então, dia da semana. Veja que a gente coloca entre aspas, tá, esse conteúdo. Eu vou passar o dia da semana. O dia da semana é uma string, então eu vou usar o caractere porcentagem S, com uma quebra, a palavra horário, espaço, outra string e outra quebra. E fecho aqui a minha aspa. Então, esse aqui é o formato. Eu vou aplicar esse formato nos dados que eu vou passar aqui na frente, que no caso são a palavra sábado, espaço e horário 11 horas da manhã. Tá? Olha o que acontece quando eu executo essa linha de código. Ele mostra formatada a saída bonitinho, dia da semana, sábado e horário 11 da manhã. No local desse especificador, esse primeiro argumento ele é substituído. Então, esse argumento ele é encaixado aqui na hora que eu executo o comando. E no segundo especificador, o segundo argumento. É bem parecido com linguagem C. Linguagem C tem um comando printf, que funciona de forma similar. Legal? Então apareceu aqui o dia da semana. Veja que apareceu um em cada linha, um desses dados em cada linha, porque eu usei uma quebra de linha utilizando o caractere de escape barra N. Existem outros caracteres de escape além do barra N. Quais são eles? São esses daqui: barra invertida, backspace, barra N, que é a nova linha, new line, retorno de carro, né, o cursor volta para o início da linha, e as tabulações vertical ou horizontal. Além disso, a gente pode fazer especificações de formato. Tá? E a sintaxe de uma especificação de formato é essa aqui. A gente vem com as flags, largura, ponto precisão e um especificador. Sendo que daqui obrigatório é só o especificador. Tá? E o sinal de porcentagem no começo. Então, por exemplo, porcentagem S, como a gente acabou de fazer. As flags, largura e precisão são opcionais, mas em alguns momentos você vai querer usar. Outros especificadores de conversão que a gente tem disponíveis são esses daqui. Uma lista até que grandinha. Então, o número inteiro decimal é porcentagem D com sinal. Tá? O I também. U é inteiro decimal sem sinal. A gente pode trabalhar com números octais ou hexadecimais, com O ou X. Ponto flutuante com notação exponencial. Número de ponto flutuante ou notação exponencial, caractere único, ponto flutuante, números, com casas depois da vírgula, string, como a gente acabou de fazer, e até imprimir o próprio literal porcentagem. A gente vem com porcentagem, porcentagem. Tá? Vamos ver um exemplo aqui para exibir o valor numérico em sistemas de numeração distintos. Então a gente pode fazer o seguinte: eu venho aqui com o printf. Eu quero exibir o mesmo número em três sistemas de numeração. No decimal, então para isso eu vou usar o especificador porcentagem D, uma quebra de linha. Depois em hexadecimal, e aí eu vou utilizar o especificador porcentagem X, quebra de linha. E aí, finalmente, no sistema octal com o especificador porcentagem O, quebra de linha, fecho as aspas. E aí eu venho com os números. Vamos supor o número 40. Então, para cada especificador desses, eu vou ter um argumento. Então, o primeiro argumento vai ser aqui, decimal.
Segundo argumento, eu vou usar o mesmo número. Terceiro argumento também, porque eu quero ver esse número 40 nos três sistemas. E aí, ao executar esse comando, ele vai mostrar um embaixo do outro, decimal 140, hexadecimal 28 e octal 50, que é o valor correspondente a cada um deles. Então, bem tranquilo a gente trabalhar com esses especificadores de formatos. Além disso, a gente vai ter a diretiva de flags, que é para realizar um ajuste de alinhamento, prefixo, preenchimento de zeros, etc. Vou mostrar um exemplo também já já. O sinal de menos alinha o texto à esquerda. Por padrão, ele é sempre alinhado à direita, quando você tem um espaço grande para exibir o texto. A gente vai ver isso na diretiva largura. Sinal de mais para colocar obrigatoriamente um símbolo de mais na frente de um número positivo. Para o número negativo, não precisa, porque já é padrão. E para preencher com zeros em vez de espaços em branco, você põe o número zero como flag. Além disso, a gente vai ter a diretiva de largura, tá? Que quando posicionada após qualquer caractere de flag, vai especificar a quantidade mínima de caracteres que vão ser exibidos. Veja a quantidade mínima. Se a string que a gente está querendo exibir for menor do que essa largura, o comando printf vai preencher com espaços em branco à esquerda por padrão. Vamos ver esse exemplo aqui com os espaços em branco à esquerda e também com espaços em branco à direita. Então aqui eu vou usar o printf para exibir o meu nome, que é uma string, só que com 15 caracteres, 15 casas, né? 15 caracteres. E depois eu vou exibir também a minha idade, aí sem utilizar casas a mais, e uma quebra de linha. Então o primeiro argumento é o meu nome, Fábio, que tem apenas 5 caracteres. O segundo argumento é a minha idade. Certo? Só que aqui eu estou dizendo que esse primeiro argumento, que é uma string, vai ocupar 15 espaços, em vez de apenas 5. Então, o printf vai ter que preencher com mais 10 espaços à esquerda. E ele faz isso dessa forma. Então, jogou o meu nome lá para frente. Então, aqui tem 10 e aqui mais 5. E veja que o 47 vem depois de um único espaço normal, porque aqui, por porcentagem D, eu não especifiquei nenhuma largura distinta. Legal? Então, assim a gente consegue alinhar o texto. Isso é bem legal. E se eu fizer o seguinte, ó, antes do menos do 15, colocar um sinal de menos. Olha o que acontece. Aí o nome fica alinhado à esquerda e os espaços à direita. Então você consegue posicionar à esquerda ou à direita utilizando essa formatação aqui. Bem legal para a gente exibir resultados na tela, uma tabela, por exemplo, né, que você quer alinhar os dados em posições específicas. Uma outra diretiva bem útil é a diretiva de precisão, tá? Que basicamente é um ponto seguido por um número positivo ou um asterisco. Para ajustar a quantidade de caracteres numéricos, string ou quantidade de casas decimais. Geralmente a gente usa para casas decimais a diretiva de precisão. Tá? Então são os três casos da precisão. Se a gente for converter número inteiro, a precisão vai dizer a quantidade mínima de dígitos que vão ser impressos. Se for o número de ponto flutuante, é a quantidade de dígitos após o caractere decimal, ou seja, o número de casas decimais. E se o valor que eu quero exibir for uma string, é o número máximo de caracteres a serem exibidos. Se a string for maior do que o número máximo especificado, ela vai ser cortada, truncada. Vamos ver um exemplo, então. Vou trabalhar aqui com um número pi, que tem casas decimais. Deixa eu limpar a tela antes. Vamos supor que a gente tem um script que fez um cálculo e retornou o valor de pi com várias casas decimais. Mas eu quero, na hora de exibir, utilizar somente 4. Como é que eu faria? Eu faria assim, ó, o valor de π é porcentagem, π é um número de ponto flutuante, então seria f, correto? Mas eu quero com 4 casas decimais. Então, nesse caso, antes do f eu escrevo ponto 4. Ponho ali a minha quebrinha de linha, bonitinho, fecho a aspa e agora eu venho com o valor. O valor seria 3,14159265359. Vamos supor que o meu programa veio com esse número, com esse monte de casas, tá? Mas eu quero exibir só 4. Então eu vou utilizar esse formato, tá? Esse argumento aqui ele vai ser inserido nesse formato, formatado conforme foi especificado, e aí a mensagem aparecer será essa: 4 casas depois da vírgula. E veja que ele arredonda o número, tá? Aqui era 14. 15,59, acho que até errei esse número aqui, não tem um 5 a mais, mas de qualquer forma ele arredondou de forma correta. Tá? Esse é o arredondamento final que era o esperado, certo?
A gente também pode fazer isso usando um asterisco. É interessante. Em vez de colocar o ponto 4, eu coloco um asterisco aqui. E aí, aqui na frente, eu coloco o número 4 antes do valor a ser formatado. E aí, deixa eu consertar o número aqui. Certo? Então, estou dizendo que o asterisco vai receber o número 4 e o f de ponto flutuante vai receber esse valor aqui da frente. E aí, ao executar, o resultado é esse aqui, que não é o correto. Por quê? Porque eu apaguei também o ponto. Com o ponto, ele exibe direitinho. Legal? Veja que, de qualquer forma, ele deu uma truncadinha aqui. Qual que é a grande sacada de usar esse asterisco? A grande sacada é que, como a gente vai passar como argumento esse valor aqui do número de casas, ele pode ser obtido em tempo de execução, ou seja, o próprio script pode decidir quantas casas serão usadas em cada caso. Ou o próprio usuário pode decidir, né, especificando ali no terminal quantas casas ele quer, sendo gravado isso numa variável e passando a variável como argumento para cá. Então, o asterisco tem a sua utilidade nesse caso. Falando em scripts, vamos criar um script simples então para a gente testar isso aqui. O printf, como eu citei no começo do vídeo, geralmente é usado dentro de scripts, não para a gente fazer essa formatação direto aqui no terminal. Então, eu vou limpar. Então vamos criar aqui o test underscore printf.sh, um scriptzinho. Aqui, bom, então a gente vai criar o script assim: barra bin, barra bash, para a gente fazer o nosso teste. Agora a gente põe aqui um printf, especificamos que vai ter uma string, e essa string vai ser qual o seu nome? Read nome. Colocamos o nome na variável nome. Depois, printf, também trabalhando com uma string. Vamos pensar em qual sua idade. Poderia usar o echo aqui nesse caso, tá? Porque aqui não estou aplicando nenhum tipo de formatação, na verdade. Então, poderia ser echo. Read idade. Agora sim a gente vai formatar com o printf. Então, printf, e aí eu quero que apareça a palavra nome, com uma string na frente, barra n, quebra de linha. Idade, com um número na frente, que vai ser a minha idade, e uma quebra também. E aí os argumentos serão o nome e a idade. Aqui não pode esquecer de colocar o cifrão na frente para indicar que se trata de uma variável, tá? Senão não vai funcionar. E aí, aqui não precisa de aspa. Tudo bem? Então, palavra nome, conteúdo da variável nome é encaixado aqui, quebra de linha. Palavra idade, conteúdo da variável idade é encaixado aqui, quebra de linha. Vamos salvar. Salvo. Agora a gente sai. Beleza, agora a gente dá um chmod, o mais x, para dar permissão no arquivo, permissão de execução. Beleza. E agora a gente executa o arquivo. Perguntou meu nome, Fábio, minha idade, 47, e aí ele mostra a saída formatada, bonitinho, ó. Fábio numa linha, 47 no outro, né, nome e idade. Então a gente conseguiu utilizar o printf dentro do script para exibir uma saída levemente formatada. Claro que a gente pode aplicar todos aqueles formatos que a gente viu nos exemplos anteriores ao longo do vídeo. Aqui mesmo, ó, não teve uma quebra de linha, mas eu poderia colocar uma quebra de linha fazendo isto aqui, ó. Opa! Fazendo isto aqui. Depois do barra s, do porcentagem s, colocando o barra n. Tranquilo. Salvou, saiu, executou, e aí na linha de baixo ele pergunta meu nome e a idade e mostra a string formatada. Tranquilo, gente? Então é isso aí. Nesse vídeo a gente falou sobre o comando printf, que pode ser usado no terminal do Linux, mas geralmente vai ser usado dentro de scripts do Shell, por exemplo, o Shell Bash, para apresentar uma saída formatada. Nos próximos vídeos falaremos sobre outros comandos que a gente pode utilizar também em scripts do Shell. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aproveitem para se inscrever aqui no canal da BOS no treinamento, se vocês não forem inscritos ainda. Se já forem inscritos, cliquem no sininho aqui embaixo para ativar as notificações e assim serem avisados quando tivermos conteúdo novo postado aqui no canal. E se você quiser contribuir com a BOS no treinamento, torne-se membro do nosso clube de canais. Temos o link aqui embaixo na descrição do vídeo e também o botão Seja Membro do YouTube com as instruções. E não deixe de acessar o nosso website,
www.bosontreinamentos.com.br, além de nos seguir nas redes sociais, hein, que estão aparecendo aqui em cima. Obrigado e até a próxima!